O Centro de Integração, Documentação e Difusão Cultural da Unicamp, através da Comissão de Ação Cultural da Reitoria da Unicamp e em convênio com o SESC Campinas, realizou em 2011 a série Panorama da Música Brasileira, um ciclo de concertos mensais com a Orquestra de Câmara da Unicamp e solistas convidados. A série homenageia renomados compositores brasileiros nascidos entre os anos de 1920 a 1940. Dessa primeira edição, selecionamos sete obras muito significativas de sete compositores brasileiros consagrados: Eduardo Escalante, Gilberto Mendes, Mário Ficarelli, Ernst Mahler, Maria Helena Rosa Fernandes, Raul do Valle e Almeida Prado. O projeto Panorama da Música Brasileira é uma ação da Orquestra Sinfônica da Unicamp em prol da divulgação da música de concerto produzida no Brasil nos últimos 50 anos. As obras apresentadas neste DVD são exemplos da grande diversidade de poéticas surgidas no Brasil no século XX, indo desde as vertentes nacionalistas, passando pelo experimentalismo vanguardista e pela absorção da multiplicidade expressiva da atualidade. O objetivo desta série é divulgar a enorme riqueza e valor da música de concerto produzida no Brasil, revelando compositores e obras que, embora reconhecidos no meio musical nacional e internacional, muitas vezes não são conhecidos do grande público brasileiro. Eduardo Escalante, compositor naturalizado brasileiro, nasceu em Buenos Aires em 1937 e veio para São Paulo ainda menino em 1949. Fez toda a sua formação musical no Brasil e foi aluno de composição de Camargo Guarnieri. É professor aposentado do Instituto de Artes da Unesp, do curso de Bacharelado em Composição e Regência. Fez pesquisa sobre o folclore paulista e mineiro e é membro titular do Instituto de Estudos de Folclore, pertence também à Academia Paulistana da História e à Academia Paulista de Música. A obra Solilóquio 4, de Eduardo Escalante, é uma oportunidade para conhecermos mais de perto esse instrumento. Buscando o idioma do fagote, a obra explora sua sonoridade em diferentes timbres e amplo campo de tessitura, do som grave, típico, ao agudo, menos explorado na orquestra. Thank you.
Maria Helena Rosa Fernandes é natural de Brasópolis, Minas Gerais. É uma das poucas mulheres compositoras de sua geração no Brasil. Fez sua formação musical primeiramente no Rio de Janeiro e depois em São Paulo, tendo fixado residência por muitos anos em Campinas. Foi aluna de Oswaldo Lacerda, Almeida Prado e Hans-Joachim Kollreuter. Foi idealizadora do Encontro Internacional de Mulheres Compositoras, que teve edições no Rio de Janeiro, São Paulo e Poços de Caldas, onde a compositora reside atualmente. A obra Taina Rick, de 1984, ilustra exemplarmente o interesse que Maria Helena Rosa Fernandes desenvolveu desde os anos 70 pela música indígena, sobre a qual pesquisou amplamente. Composta para instrumentos de sopro e percussão, a referência ao universo da música indígena se faz presente já na escolha dos instrumentos. A obra foi composta em três partes, citando melodias chavantes recolhidas pelo etnomusicólogo Desidério Aitai. Ela se movimenta, no entanto, dentro do universo da música contemporânea, explorando a brasilidade de forma singular. Thank you.
Com mais de 90 anos, Gilberto Mendes, compositor santista, é um dos nomes fundamentais da música contemporânea brasileira. Foi um dos signatários do Manifesto Música Nova nos anos 60 e criou o Festival Música Nova de Santos, um dos mais importantes espaços de divulgação da música do século XX no Brasil, desde a década de 60 até o início do nosso século. Estudou composição com Cláudio Santoro e Olivier Toni. Se destaca na sua formação de músico de vanguarda a sua participação nos famosos cursos de verão de Darmstadt, quando travou contato com a obra experimental de John Cage, que veio a ser uma grande influência em sua música. A sua obra Retrato 2 para duas flautas foi escrita nos anos 70, depois do período de seu experimentalismo mais radical. Aqui, as duas flautas interagem, compondo antes uma textura conjunta e não propriamente um diálogo. É uma música calma que movimenta em um espaço livre do tonalismo, caracterizando-se como uma espécie de atonalismo diatônico não cromático. Thank you.
Ernst Mahler nasceu em 1929 em Stuttgart, na Alemanha. Veio para o Brasil em 1951. Sua formação musical se iniciou na Alemanha e estudou no Brasil com Hans Joachim Kollreuter. Fixou residência em Piracicaba, onde fundou a Escola de Música de Piracicaba, que exerceu um papel essencial na formação musical do interior de São Paulo. Como compositor, adotou integralmente a estética nacionalista brasileira, sendo o mais nacionalista dos compositores aqui apresentados. A obra Suíte Nordestina para a Orquestra de Cordas foi composta em 1976. É uma obra que utiliza amplamente os modos, melodias e rítmica da música folclórica brasileira. Composta em três movimentos, alterna entre o andamento alegro, moderato, lento e vivo. Nesses movimentos, a textura é variada, com partes homofônicas com ritmos vibrantes e trechos com solos de violino acompanhados pelo restante da orquestra. Thank you.
Almeida Prado é um dos mais aclamados compositores brasileiros. Ele nasceu em Santos em 1943. É autor de uma vasta obra musical e foi primeiramente aluno de Camargo Guarnieri. A grande influência de sua formação se fez, no entanto, no início dos anos 70, quando foi aluno de Nadia Boulanger e Olivier Messiaen em Paris. Almeida Prado foi um dos fundadores do Departamento de Música da Unicamp. Ele se expressou musicalmente explorando livremente diversas linguagens contemporâneas em uma síntese que ele mesmo denominou como transtonalismo. A obra Amém para Orquestra de Cordas foi composta em 1975. Ela representa bem a linguagem harmônica desenvolvida pelo compositor, composta basicamente de dois gestos musicais: um rápido, tenso trêmulo dissonante e um segundo gesto grave, lento, homofônico e mais melódico. Depois de toda a tensão criada por esses dois gestos em uma linguagem harmônica dissonante, a música chega em um acorde tonal maior, causando um sentimento de clareza e iluminação na nossa escuta, e uma referência clara à religiosidade do compositor, já sugerida pelo título.
O compositor paulista Mário Ficarelli nasceu em 1935. Ele não se encaixou nas correntes estéticas que se desenharam nos anos 50 como antagônicas na história da música brasileira, o nacionalismo e a música nova. Não pertencendo a nenhuma das duas, Ficarelli é conhecido como um compositor de proposta poética independente e singular. Foi aluno de Olivier Toni e atualmente é professor aposentado da Escola de Comunicações e Artes da USP. A obra Portrait tem um argumento extramusical, uma homenagem que o compositor faz à sua companheira, na qual ele desenha um retrato musical do feminino em sua complexidade. É uma obra para 8 instrumentos em um único movimento. Em base a um pedal rítmico do tímpano, a música se inicia com uma textura complexa, na qual cada instrumento realiza uma figura musical independente. Há momentos de grande confluência entre essas figuras e momentos nos quais parece que cada instrumento se desenvolve de forma independente. A obra respira entre trechos solistas e partes de grande densidade musical, na qual todos os instrumentos atuam conjuntamente. A obra Portrait teve sua estreia mundial realizada na série Panorama da Música Brasileira, do SIDIC Unicamp, em 2011. Thank you.
Thank you.
O compositor Raul do Valle nasceu em Leme, interior de São Paulo, em 1936. Estudou composição primeiramente com Camargo Guarnieri, especializando-se depois em Paris, nos anos 70, onde teve contato com os grandes nomes da música de vanguarda internacional. É professor aposentado do Instituto de Artes da Unicamp, tendo sido membro da primeira geração de professores de composição do Departamento de Música. É membro da Academia Brasileira de Música. A obra Impressões Sinfônicas Beija-Flor é uma obra de 1994 e se constitui em forma de suíte musical em sete partes, com pontes intermediárias onde um tema-refrão é repetido, remetendo-nos também à forma rondó. Em cada parte se ressalta uma coloração timbrística diferenciada nas diversas formações entre os instrumentos da orquestra. A versão para orquestra de câmara, realizada em 2011, foi estreada pela Orquestra Sinfônica da Unicamp nesta série Panorama da Música Brasileira.